quer. Somos só um grupinho para cantar cuja monja. E também ao meu rio temos cantigas ao moro. Digo nesta ocasião, e tenho que abrir os olhos quando entram lá. Que é um castelo, aquilo agora vai criar cada cascão.
e para arrancar do pedal só as que eu via martelo. A nossa ilha reserva alfabetas cheias de erva e os mamões de alcatrão. Para se festas fazer na nossa ilha terceira, porque o povo já não quer trabalhar, mas então para criticar aparecem quando escolham. Também vou improvisar.
Oi, ô, o louco, está muito agarrado. É mandar, fala para trás. Thank you.
Então, João, o que é que achaste hoje de estudo, João? Foi bom, foi bom. Podia ser pior, podia ser pior. Então, e o que é que estás a achar agora aqui do guintur da senhora Sandra? Também não está mal. Não? Disse veja bastante a página de acabar. Ih, carrega. E diz-me uma coisa. Eu quero já uma coisa a Soares, ao dono da casa. Muito obrigado, Sérgio, para o ano a mais. É isso, mãe. Fui gravar aqui a casa de Soares. Seu Duarte, o que é que o senhor achou dos touros? É pá, foi, aqui esta parte da mesa foi muito boa. Bom, eu adorei. Ainda estou a adorar. Agora é o seguinte. Só por entender algo, a gente agora vai cantar nesta viagem soberana. Agora cantigas se vai dar ao Panalti e à Luciana. A gente agora vem cá ter, mantendo esta tradição, para comer e beber. Também é a descrição. Canta que a gente é pra banda de dentro. A última vamos fazer, vamos parar de cantar. E parece que vai chover, a gente vai se arrumar. Thank you very much. Uma
Olha, meu homem, assim como estás a ver, se não tudo estás a ver. Vai pá! Olha, tenho de hoje os caseiros aqui. Uma, duas. Vocês contem ontem, não há nada a dizer. Vamos, vamos, vamos. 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 Vamos, vamos,